Gerson, Arthur, eliminados. Ué, gente, mas eu apertei o botão. Eu ganhei, então? Eu apertei o botão, gente, pelo amor de Deus. Arthur, eliminado. Ah, cara, não acredito, cara. Pô, mano. Caralho, não acredito, cara. Não acredito, cara. Mano, calma. Cara, não é possível, gente. Eu apertei o botão, gente. Os caras não costumam, assim, tipo, errar não, mano. Você tem certeza que você apertou? A primeira coisa que eu fiz, eu cheguei aqui na plataforma, a primeira coisa que eu fiz foi bater no botão. E aí, acabou mesmo?